vídeo nesse canal totalmente maravilhosamente, esplendorosamente, bostamente, merdamente, aleatório. Ô, motoqueirinho, presta atenção aí, rapaz. Oxi, tá de sacanagem? Galera, o vídeo de hoje é um vlogzão da hora. Não era pra eu fazer nada em casa, né? Porém, eu tenho que sair. Então, eu não fiz nada em casa, realmente. E vim fazer as funções que me cabem. Que eu não posso fugir. Eu tô com uma fome. Olha quem tá junto aí no carro hoje. Olha quem saiu com a mamãe hoje. Au, au, au. Que isso? Au, au, au. Vai lá com a mamãe, amor. Eles estão assustados? Faz tempo que eles não saem, né? Faz tempo. E eu não posso esquecer de dar remédio pra verme pra eles. Meu Deus, já passou da data. Já? Já. Então, galera, o vídeo de hoje é um vlogzão. E eu acho que vai acontecer uma coisa muito bacana hoje. Eu espero, né? Pelo menos pro lado de fora eu vou conseguir mostrar pra vocês. Mas vamos ver se a nova inquilina permitirá que nós entre e mostre realmente como está a casa. Deve estar falando, né? Que essa louca que eu tô tá perguntando? Totalmente aleatório esse ser humano, né? Eu vou estacionar aqui, eu já achei uma vaga. Logo de cara, não, eu não sou cliente, vaga. Mas eu vou entrar aqui. Foda-se! Foda-se! Tô nem aí. Ó, tô nem aí. Mais ou menos assim. Voltando ao vídeo, galera, vou às minhas funções, que é ir ao dentista agora, tem que trocar essas borrachinhas. Eu já arranquei tudo sozinha, porque tava muito preto. Eu tomo muito café, fica tudo preto. Depois eu preciso passar no mercado. Ai, e eu tinha que limpar a casa. Mas enfim. Não. Tá. E aí eu preciso ir na antiga casa onde a gente morava. Porque chegou uns negocinhos que eu comprei. Sério? Tu vai lá? Podia ser recebido, não pago. Mas não é recebido, pago mesmo. E eu não troquei o endereço no cadastro. Aí foi pra onde? Pra antiga casa. A sorte é que a nova moradora, inquilina, é uma pessoa honesta. Porque ela podia ter ficado com tudo pra ela. Né? E tu ia pagar. E eu ia pagar, mas tudo bem. Então é isso aí, galera. Primeiro eu vou ali no dentista. Vamos ver o que ele vai aprontar nos meus dentes hoje. Eu vou pedir pra ele botar umas borrachinhas coloridas, será? Será que não ficou muito feio? Acho que vai, né? Não. Tudo fica coloridinho assim? Não, fica top. O Jonathan vai amar, né? Vou botar preto. Aí vai parecer que eu tô com os dentes tudo cariado, bestado. Cheio de feijão. Pista. Ah, é legal. Será que tá na hora já do dentista? Não sei. Cadê o celular? Você que olha é, aí, ô. Você que é responsável do horário. Ai. 4h21. Tá quase na hora. Então vou esperar mais um pouquinho, vou enrolar brincando com os meus nenenzinhos, daí vou lá no dentista e depois do dentista eu vou mandar mensagem pra inquilina da casa ver se eu consigo ir lá pegar minha mercadoria. E tentar mostrar pra vocês como realmente está a nossa antiga casa depois que a gente saiu. Eu acredito que os vizinhos, eles devem dar festa todo final de semana de alegria de não nos ter mais por lá. Ver você chegar, eles vão. Bah! Voltou! Né? Voltou! E eu tô pensando numa coisa bem séria. Eu acho que eu não vou no mercado. Tô com preguiça. Eu vou pedir tudo pro o patrão iFood. Falou o quê? Eu vou pedir tudo pro iFood. Ué, o patrão vai descansar. Eu acho que eu vou pedir as coisas do café hoje, tudo pelo iFood da janta. É uma boa, tá? Né? Uhum. Nossa, daqui pra fila do mercado ninguém merece. Eu vou, em sair casa? Daqui, eu vou sair daqui com uma dor na minha boca. Eu, porque o dentista arregaça minha boca toda vez que eu venho aqui. Martelo e... Nossa, nem me fala. Ele pega marreta e uma... Nossa. Olha a cara das minhas crianças de assustada, apavorada. Vamos no dentista? Vamos? Então é isso aí, galera. Vou descer ali, vou sofrer um pouquinho e já vem. Dá uma morridinha ali e já vem. Vou dar uma morridinha. Ai. Tem que ir mesmo. Mostra o sorriso agora. Tem... Olha o sorriso depois. Ah, galera, acabei de sair do dentista e eu não sei a caca que ele fez nos meus dentes. Ele apertou pra caramba, tá doendo pra caramba. E vocês estão vendo, eu ainda não vi. Eu vi que ele botou um monte de ferro aqui. Não sei, tô sentindo estranho, não tá como tava das outras vezes. Ele fez alguma coisa diferente. E outra, estou com um grande problema pra poder ir na outra casa e... pegar a minha mercadoria que tá lá, que chegou no meu correio, porque a Tança aqui, pensei que tinha alguém atrás de mim, a Tança aqui não trocou o endereço.
O WhatsApp está bugado, gente. Eu acredito que de vocês também deve estar, tá? Instagram tá tudo bugado, a gente não consegue mandar mensagem pra ninguém. E eu não tenho como entrar em contato com ela pra saber se ela vai estar em casa ou não. Então eu vou na cara e na coragem, vou lá ver se ela tá em casa. Vou ficar esperando ela lá na frente, porque eu preciso da minha mercadoria. Muito, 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 muito. E agora eu vou mostrar o café. Vamos ver a reação do café. De como estão os meus dentes. Peraí, peraí, deixa eu segurar a porta. Pronto. Nossa, passou no martelinho de ouro. O que aconteceu aí? Tá muito estranho, eu ainda não vi. A galera já viu, você já viu. E eu ainda não vi. Eu ainda não vi. Liga as luzes. Muito bom. Top. Tá diferente? Tá. Tá diferente, galera, do que tava antes? Antes, tá. Eu não sei o que ele fez. Eu só vi que ele passou ferro pra cacete na minha boca. Uhum. Botou. Vou olhar. Verdade. Ai, meu Deus. Não viu ainda? Não vi ainda. Olha. Nossa. Agora piorou a minha situação. Agora que tudo que eu como fica embrenhado aqui no meio desses ferros. É, faz sentido, mas é pra ajudar, né? Nossa, e... agora eu me fudi. Eu achei, ficou bom? Ah, uma maravilha. Parece um satélite. Eu botei aparelho, eu botei aparelho mais caro, o transparente pra não ter ferro na minha boca. O dente vai lá e enche meus dentes de ferro. Ele não podia ter feito esse zigue-zague com borrachinha, não? Não. Cara, encheu meu... Porra, eu pago uma nota pra ter um aparelho estético pra não ficar com a boca cheia de ferro e dente de lá e me enche a boca de ferro. Porra, isso tá arregaçando com a minha boca, você não tem noção. Nossa, e eu ainda tenho que... Amanhã eu tenho que voltar pro dentista. Eu achei que ficou bom, tu achou que ficou ruim? Cara, agora que eu não como mesmo, né? Porque tudo que eu comer vai ficar embrenhado aqui no meio. Vai ser um sacrifício pra tirar. Eu vou pensar duas vezes antes de comer. Com certeza. Porque eu sei que eu vou demorar 2 horas pra limpar meus dentes. Tô fudido. O que tu falou antes daqui? Que tava com fome? Passou a fome. Passou. Não perdeu, tem mais fome. Perdi a fome. E eu tava contando pra galera outra coisa. Que o WhatsApp tá bugado. Eu não tenho como entrar em contato com a menina da casa. Eu vou ter que ir na cara da coragem ver se ela tá em casa. Verdade. Então vamos meter marcha, minha boca tá doendo, eu tô com fome. Quer dizer, não tô mais com fome. Porque só de pensar que eu vou ter que limpar essa grade que ele botou nos meus dentes. Cara, antes já era ruim de escovar o dente, ficava cheio de crostinha, de pegar um negocinho e ficar. Passar fio dental. É, vou perder mais tempo. Agora eu vou perder mais tempo ainda pra escovar o dente, eu prefiro nem comer. Ó, morreu, o carro já tava ligado. Ou não? Não sei, se liga, eu fiquei triste. Triste? Eu vou ter que emagrecer na mão agora porque eu não vou comer. É. Acho que foi o Jonathan que... E amanhã eu tenho que voltar, porque eu tenho que fazer implante. Ah. E aí amanhã eu tenho que voltar pra fazer o orçamento dos implantes. Implante? O quê? Eu tenho 2 dentes que eu tive que arrancar aqui embaixo. E 1 dente eu tive que arrancar lá em cima. E daí pra endireitar bem minha mordida e toda essa trabalheira que eles estão dando aqui pra virar 1 dente. Isso tudo é pra virar 1 dente. Esse dente aqui, ó. Tudo isso por 1 dente. Por 1 dente, tudo isso. Exatamente. Aí meu, eu tenho que colocar, fazer esses implantes, porque senão vai, a hora que tirar esse aparelho vai voltar tudo como tava antes. Entendeu? Entendi. Então tomei no cu. Se eu já tinha gasto, agora eu vou ter mais gasto ainda. Então é isso aí, vamos lá na cara do caralho ver se a gente acha a menina lá. E como é que você se sente vindo aqui? Ai, gente, dá uma saudade, sabia? Porque essa rua, esse bairro, enfim, tem muita história pra gente, muito significativo. Foi aqui nesse bairro que eu e o Jonathan nos conhecemos, foi nessa casa que a gente morou junto pela primeira vez. Foi aqui que tudo começou, no YouTube, na nossa vida, foi tudo aqui. Tudo nessa rua, tudo nessa casa, tudo nesse bairro. Então, tipo, meu, a gente seguido às vezes está dando rolê, vamos passar lá? A gente passa aqui só pra ter o gostinho, matar a saudade um pouquinho. Sim. De ver a cara das pessoas que fizeram parte da nossa história. Olha a diferença que tá ali. Porra! Caralho, nossa! Mudaram a casa. Olha, meu, isso! Estão transformando a casa. Meu! Olha! Estão reformando a casa. Reformando. Olha isso! Até que bonito que ficou! Deus. Porra, quando nós morava aqui não era assim? Não, né? E não queriam gastar R$1 pra arrumar a casa, tá? Agora? Não queriam gastar R$1 pra arrumar a casa agora, então... Olha isso. Olha isso. Olha a frente da casa, Café. Nossa, que louco que tá ficando.
porra, e quando não estava aqui, né? Não fizeram nada, né? Não queriam nem não mexer. Não queriam gastar um real com a casa, não queriam nada. Agora eu fiquei chateada. Nossa, realmente. Porque, porra, se fosse pra ficar assim, nós ficava aqui, nós continuava morando na casa, nós amava essa casa, cara. Meu Deus, cara. Os cachorros pidam de novo. Eu morri. Os cachorros estão peidando no carro. Meu Deus do céu, Juliana. Pô, nós amávamos essa casa, cara. Nossa, nós continuávamos morando aqui de novo. Olha quantos anos vocês ficaram aqui, não mexeram nada, né? 4 anos aqui, nunca foi mexido em nada. Foi mexido no portão e nas outras coisas, assim, ó. A base da pressão psicológica. Meu Deus. É foda, né? Até um arbustinho aqui na frente. Tem um arbustinho, ó. Olha lá. Murinho com pedrinha. Porra, vá. Fiquei chateada agora, fiquei também sentida. Se tivessem feito isso quando nós estávamos aqui, nós nunca tínhamos saído dessa casa. E nós pagávamos um aluguel, é, cara, verdade, em dia. Nunca devemos um aluguel, nossa, nunca devemos nada. Sempre... E olha que nós saímos uma casa e ainda deixamos uma casa melhor do que estava quando eu entrei. Aham. Com cozinha que nós ganhamos, caralho, né? Deixou tudo aí, né? Mas enfim, amadas que vem para o bem. Não vamos chorar o leite derramado, né? O que Deus tira com uma mão, Deus dá melhor com a outra. Não. Né? A gente tá numa casa muito boa, graças muito boa a Deus. Aqui também o que nos dava incômodo muitas vezes eram muitos de vocês, dos fãs, que já sabiam o nosso endereço. Então nós não tínhamos um minuto de sossego, de tranquilidade, de paz. É, porque verdade, vocês estavam sempre aqui na frente. Então já tava uma casa muito manjada. A gente realmente já tava no momento de sair. Não tinha mais como a gente continuar aqui. Era muita gente o tempo todo, enfim. Mas se tivessem feito isso aqui na casa, a gente tinha ficado mais mais... né? Mais um aninho, dois aninhos aqui, não tinha aguentado, né? Uhum. Porque os fãs são fã, né, cara? São alegria na vida da gente. Pá. Foda, né? Então, galera, vou Matheus, vamos o seguinte, tentar esquecer isso aqui. Nossa, a janta vai pirar a hora que ele vai nessa casa. Vou descer, vou bater ali, ver se ela tá em casa, vou pegar minha encomenda. Você fica gravando daqui. Eu vou pedir pra ela se ela pode, né, permitir que a gente entre só pra mostrar como é que tá a casa, enfim, não sei o quê. Mas não bota fé que vai deixar. Né? Né? Mas enfim. Mas já é a nova pessoa que tá morando ali? Eu não sei se é ela que tá morando ou se é só atrás. Eu não sei como é que é. Eu vou tentar jogar o Miguel pra saber. Vou lá. Fica gravando daqui. Tá, vai lá. Saiu. Agora como é que tá a frente? Não tem ninguém então. Vou tentar ligar pra ela. Acho que ela não tá ali, vou ter que tentar ligar pra ela. Cara, não é a mesma. Não tô fazendo tudo na mesma casa aqui, né? Vocês estão mudando pra fazer alguma coisa. E lá atrás, não sei como é que tá. Pelo que eu vi ali pela grade, tá tudo igual. Não tem muita modificação na casa. E aí? Pelo que eu percebi, ali atrás tá tudo igual. Só tá mais limpo, né? Porque eles alugaram, tá limpinho, os muros estão pintados. Tá tudo pintadinho, tudo bonitinho. A gente saiu, não pintou tudo, né? Porque nós saímos também meio puto, né? Sim. Mas deixamos tudo ajeitado. O muro todo aqui inteiro. Nossa, ficou muito bonito. Mudaram tudo, até né? Até lá na outra casa. Porra, doeu o coração, tá? Não sei como é que tá lá dentro da casa, mas enfim. A modificação veio, mas é foda. Né? Mas Deus abençoa, né? É. Verdade. Não era mais pra nós estar aqui. Não era mais nosso lugar. Evolução. Vai ter coisa, né? Melhor. Evolução. Amém. Vou ter que desligar o celular. Vou ter que desligar a Hero 11. Não, 12. Agora é Hero 12. Agora é Hero 12. Aí, ó, fechou. Eu vou ter que desligar a Hero 12. Vai fechar. Eu vou ter que desligar. Deixa eu fechar. Eu vou ter que desligar a Hero 12 pra poder ligar pra ela, ver se ela tá aqui perto, se ela pode voltar. Enfim. Já volto. Mas vamos tentar ligar pra ela, Café, ver se ela... Vamos. Onde é que ela tá? Tu se trancou. Nem ela nem sabe, ela... E morreu. Então, galera, acabei de ligar pra ela, ela tá trabalhando, ela só vai chegar depois das 8. Eu não posso ficar esperando até as 8 horas, tem compromisso em casa, a janta vai chegar e se eu não estiver lá deitada na cama descansando, ela vai comer, né? Então eu tenho que chegar em casa e tenho que estar descansando. Não vai contar pra ele que eu saí. Ele não vai ver esse vídeo. Ele não vai ver. Não, né? Talvez. Ah, se ele vê, eu já fiz tudo, foda-se, já aconteceu. Não tem como voltar atrás. Não tem como voltar atrás. Então,
Vou tentar mostrar pra vocês ali, disfarçadamente, porque tem os operários ali que podem me dedurar, né? Uhum. Ela não deve me seguir no canal. O mais que já foi gravado essa casa? Aí é o seguinte, essa casa já é pública, né? 4 anos pública. Essa casa já é pública já do YouTube, né? Um local histórico. É um lugar histórico. Tem que botar um bloco ali também. No YouTube tá, no Google. No Google, AdSense, no Google. Tá, procura de casa de anotação, você vai dar aqui. Vai dar aqui? Procura aí, editor, mostra aí, vai dar plim, aqui, certinho. Então assim, vou tentar mostrar pra vocês como tá tudo meio que igual e vamos dar uma vazada, né? Vamos, sair de fininho, né? Sair de fininho, né? Filma. Eu tentei. Vou vir amanhã de manhã aqui falar com ela, pegar a caixa amanhã de manhã com ela. Aí se ela topar, né? Ela vai estar saindo pra trabalhar. Se ela topar eu entrar na casa e mostrar como é que tá lá dentro da casa, como é que é agora, se teve muita mudança, se não teve, né? Porque aqui na frente nós já vimos que muita coisa mudou, né? Né? Já não é mais a mesma coisa, né? Não vou dizer nada. Vamos ver lá atrás. Acho que eu vou bloquear a dona da casa no meu WhatsApp, porque eu não quero mais falar. Hashtag chateado. Olha lá. Deixa eu tentar mostrar disfarçadamente. Galera, eu vou botar puxão pra galera ali não achar que eu tô gravando. É, e como vocês não tivessem visto? Como vocês não tivessem visto? Ó, galera, tá tudo limpinho. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Ó lá. Tudo limpinho, tá vendo? Ó lá. Tudo bonitinho. Tudo bonitinho, tudo limpinho. Ah, eu mantinha assim quando eu morava aqui. Eu mantinha tudo bonitinho como tá lá quando eu morava aqui, aham. Uhum. É claro, tá bem mais limpo e bem mais pintado e bem mais arrumado. Porque eles deram uma caprichada pra poder realugar, né? Ah, senão não ia. Senão não ia. Mas enfim, é isso aí, galera. O vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado. Se você não for inscrito nesse canal, aproveita, se inscreve, ativa o sininho pra receber as notificações. Me segue nas redes sociais pra ficar sabendo de tudo muito antes que aqui no YouTube. E é isso aqui, ó. Essa é a realidade. Realidade nua e crua. Agora vocês vão fazer? Quando vocês vierem visitar nós, não sabem o endereço novo, sabe o que vocês vão fazer? O quê? Vocês vão vir aqui e vão colocar um bilhetinho ali. Hashtag chateado. Olha, eles vão mesmo? Vai, foi mesmo. Hashtag chateado. Por que que não mudaram a casa quando a gente morava aqui? Ô, palhaçada. Tô indignada também.